Neymar. Facilidade do Neymar. Levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar protegeu, fez o drible. Que lance do Neymar! Que golaço! Boa bola do Giovani pro Neymar, foi pra dentro da área, mais um corte, outro lindo, vai pintar um golaço, tirou o goleiro, gol! Olha a jogada dele no meio campo, passou pelo Rafael Marques, deixou o Leonardo Silva no chão, passou também pelo Júnior César e bateu no canto, deslocando, pegando no contrapé o Vitor. Um golaço do Neymar. Bring it to the car.